Na década de 70, nascia a grande cantora, sempre interlocutora, e o Brasil representa com seu canto que sustenta toda nota e harmonia, com força na melodia, usando sua bela voz, conquistando todos nós, a grande artista surgia. A intérprete paulistana, nossa Mônica Salmaço, no Brasileiro Compasso, com sua força e gana, mulher artista e mundana, mostrou doçura e beleza, esperança e sutileza ao mergulhar nas canções e nas interpretações, nos dando toda a riqueza. Moda caipira cantou, solou em grandes orquestras, deu aulas e fez palestras, seus discos sempre gravou. Nosso Brasil estudou por suas ricas canções, trouxe em seu canto expressões da cultura popular e fez questão de criar belas apresentações. Gravou de Baden afro-sambas e de Vinícius e Tom teve o seu exímio dom em fazer um show de bambas, trazendo em sua caçamba de estudo e produção por nossa população, foi sempre ovacionada e foi muito premiada em festivais de canção. Mas aqui eu vou falar de uma dessas canções com significações em outro tempo, outro ar, ditadura militar. Foi onde Tom Zé compôs, sendo gravada depois, no tempo mais delicado, e o som ficou marcado pelo que a artista propôs. Era Menina Manhã, de manhã a obra de arte, tocada em toda parte com o canto de artesã, da música e cidadã, de fina inspiração que leva no coração com responsabilidade do Brasil identidade, do povo sua expressão. Cantou com Ginga e Naná, gravou o Chico Buarque e teve tanto destaque, ainda vou destacar Teco, Toninho e Suzano, Nelson Aires no piano, mezzo contralto e soprano, seu timbre inconfundível, a artista imprescindível em nosso cotidiano. Mas a canção de Tom Zé, que agora estou recordando, que Salmaço cantando sempre aplaudida de pé, e hoje essa obra é Esperança de Amanhã, trazendo o sol da manhã e a felicidade então, lavando toda a nação, tendo amor como imã. Menina, manhã de manhã, quando a gente acordar, quero te dizer que a felicidade vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens. Na hora ninguém escapa, debaixo da cama ninguém se esconde, a felicidade vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens. Menina, ela mete medo, menina, ela fecha a roda, menina, não tem saída de cima ou de bando ou de lado. Menina, olhe pra frente, menina, todo cuidado, não queira dormir no ponto, segura o jogo, atenção de manhã.
Menina, amanhã de manhã, quando a gente acordar, quero te dizer que a felicidade vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens. Na hora ninguém escapa, debaixo da cama ninguém se esconde, a felicidade vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens, vai desabar sobre os homens. Menina, ela mete medo, menina, ela fecha a roda. Menina, não tem saída, de cima ou de pando de lado. Menina, olhe pra frente, menina, todo cuidado. Não queira dormir no ponto, segura o jogo, atenção de manhã. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.